com vocês? Então, hoje eu vou gastar R$ 50 na papelaria Calunga. E eu trouxe mais R$ 6, porque vai que me dá a quantidade certa, então vamos lá. Deixe seu like e se inscreva no canal. Então vamos na parte das colas, vem. Eu vou pegar 2 quilos de cola creme. Vou deixar lá no carrinho. Agora vamos pegar a massa de VIP. Porque hoje eu vou fazer meio quilo de butter slime. Eu vou pegar esse que é R$ 5 e 2 massas de veia que é R$ 5 também. Agora, mãe, pausa aí que a gente vai lá pegar o corante. Gente, eu já peguei o corante aqui, ó. Peguei a cor vermelho. Então, eu vou pagar pra vocês. Quer dizer, eu vou pagar e eu vou gravar outro vídeo fazendo meio quilo de butter slime. Tchau!